Elas são das saias de Campo Maior, que se anima esta manhã de domingo no Jardim Municipal da Vila, onde está a decorrer a primeira edição do Mercado Cada Terra. São cerca de 20 os expositores aqui neste mercado, uma iniciativa organizada pela Câmara Municipal de Campo Maior e que visa, além de dar oportunidade a todos de exporem os seus produtos, também dinamizar ainda mais o Jardim Municipal da Vila. O mercado cá da nossa terra vai ter uma periodicidade mensal no primeiro domingo de cada mês e conta hoje aqui com a animação das saias de Campo Maior. Como podemos ver, além do artesanato, há também a oportunidade de degustar produtos locais. Neste caso era uma adega de Campo Maior e agora aqui a parte do artesanato, dos produtos feitos à mão. Este é apenas um exemplo de uma das bancas onde é possível adquirir estes produtos. No total, como dizia, são 20 os expositores aqui presentes. Até às 13 horas decorre então este primeiro mercado cá da terra no Jardim Municipal de Campo Maior.